Mais um dia, fala aí. Mais um dia começando. E não vai ser fácil hoje, mano. Já dá pra ver. Hoje tá lotado o tancão. Tá aí, ó. Estamos no mesmo lugar aqui. Soltamos a notícia do tema gigante ontem. Veio todo mundo aqui no canto. Mas é isso aí. Pescaria é isso. Tá aí, ó. Tá lotado o tancão. O parceiro ali tá pegando a tá do outro também. E nós aqui, ó. Primeirinho. Sofrendo, mas saiu primeiro aí. No pinão da salvação? Pinão da salvação, né? PVA hoje tá difícil. Olha o tanto de boy que tem ali, mano. Olha isso. Ontem só tinha nós, só. Estamos aí, ó, na luta. Lutando em dias difíceis. Ligando. É isso aí. Um minutinho. Foi. Aí, ó, primeirinho aí, ó. Saiu o menininho. Menininho. Já suja a camiseta logo pra dar cheiro, né? Pra atrair mais. Vambora. Soltar a tristeira. Soltar o rapazinho que trouxe uma alegria. É. Falou, dedão. Bora pra mais. Tchau, dedão. Minha vez, tá foda, hein? Hoje tá, hein? Será que é karma? Não, hoje é só 30 pra cima. Aí, ó. Mais umzinho aí. Tá. Mesmo sistema. Chegando a nave. Dia dificinho. Perino já arrancou mais um. Hoje tá cheio ali, ó. O parceiro tá com um ali, ó. Pegando vários ali. Pegando um manhoso agora. Manhozinho. Rapaziada também acabou de tirar um ali, ó. Tá tirando um. Só eu que nada. Agora vai pegar. Saúde. Amei. Vamos fazer umzinho. Joga água aqui, ó. Vai que faz barulho e chama os amigos. Chama. Vambora. Ontem eu dei aquela trintada violenta. É. Que adianta trintar ontem e zerar hoje? Não, hoje não vai zerar não. Tá cedo ainda. Tá cedo, família. Tô tranquilo. A gente começa a pescar só de tarde. Tô nem pescando. Tava olhando os lagos, conhecendo o lugar. Aproveitando que tá hard hoje, que tá difícil pra meter o louco e falar que, ah, eu nem pensei. Fiquei quietinho lá, só assistindo. Vamos tirar ele aí, rapaziada. Aí, videozinho. Aí, ó. Mais umzinho. Esse aqui foi o Alevinezinho do dia. Em dias difíceis, cara. Só agradece a presença dos jovens. Bora, tá de 30 agora. Bora que vai vir. Bora. Sempre.
Aí, ó. Hoje tá calor. Difícil, calor pra caramba. Né? Tá difícil demais hoje. Muita gente também. Tá batendo lá em Simão, lá no cantão. Lá no fundo. Meu pininho tá aqui, ó. E nada, e só lá. Ninguém. E via só naquele canto da... Da pontinha. Só lá, só aquela galera lá batendo EVL. O resto tudo dificultoso. Pesado, hein, pai? Tentei, será? É a pesadinha? Bora, tem que trintar, mano, hoje. Hoje é o dia. Aí. Aí, ó. Mais umzinho aí, ó. Na vizinha já. Padrãozinho já, hein, ó. Aumentou bem agora. Aumentou. Bora soltar ele aqui, ó. Grandinho, mano. Ah, rapazão. Era, mano, faz demais. Garantiu o dia aí pra divertir. Seu aí, pai. Pegou um douradinho, mano. Pulou largado, velho. Da hora demais. Aí, ó. Douradovsk. Pedacinho de tilápia. Tilapinha. Uhum. Ah, que bonitinho, mano. Douradinho, galera. Porque agora não vai pular mais porque ele cansou. Lá no meião, pulou pra caramba. Olha lá, ó. Vou botar ele no passaguá porque eu quero achar uma fotinha dele, que ele é bonitinho. Saiu? Não. Aí, família, ó. Coisa mais linda, mano, de peixe. Pequenininho, mas vai crescer muito ainda. Aí. Da hora demais. Agradecer a visita dele aí, ó. No dia paradão, um presentão, mano. Muito bom. Pulou pra caramba. E é lindo, né? Aí, ó, o rabão. Vamos soltar ele aqui. Olha lá. Peguei no rabo dele. Peguei de volta. Tomando um ar. Aí, cara, é da hora. Bora. Aí, ó, pra quem perguntou como que é o charazinho, ó. Ó, arzinho, caminha, banheirinho bom aí, ó. E é isso. O charazinho tá aqui, ó. Bastante chalé aqui, ó. Aí, ó. Tá aí. Bora. Peixe já, né, pai? Fala. Tá até cansado já. Tá cansado já.